Chega de se preocupar com fagulhas e sujeira. Garanta mais segurança e design no ambiente mais aconchegante da sua casa. Escolha entre o charme atemporal do ferro rústico, ao toque da pintura pátina ouro feita à mão, a modernidade elegante do aço com pintura eletrostática, ou do brilho contemporâneo do aço inox. E não importa o formato da sua lareira, reta, de canto, grande ou pequena, nós da Acessórios de Lareira fazemos sob medida para um encaixe perfeito. Proteção para sua família, seus pets e seus móveis, com um toque de arte que valoriza seu ambiente. Clique no link da bio, visite acessoriosdelareira.com.br e descubra a tela perfeita para você. Não espere o frio chegar com tudo, garanta já a sua!